Será que a serpente do mundo sabe que parte do seu corpo tá aqui? Ei, preciso falar com vocês. O que foi? Vim a este lago com um grupo de comerciantes buscando refúgio da desolação. Como iríamos saber que o Lago dos Nove era o pior lugar? Não podemos corrigir seus erros, espírito. Eu sei. O problema é meu capitão e tripulação. Creio que ainda estejam embaixo d'água. Podem encontrá-los? Você pode oferecer alguma coisa em troca? Eu não tenho muito a oferecer. Bom, eu não sei. Esperem! Eu morri usando uma valiosa relíquia de família. É sua se encontrarem a tripulação. Combinado. Obrigado. Você está aprendendo. Por que você e a mamãe nunca me falaram da desolação? Não posso falar por ela. Mas nunca achei que fosse da minha conta. E não deve ser da sua. Não é da nossa conta quando tudo tá morrendo? Só precisamos chegar até o fim. Sério? Então por que explorar todas essas ilhas? Os recursos vão melhorar nossos equipamentos. Só desviamos do caminho como preparação para a jornada adiante. Eu aceito se a gente continuar explorando. E ajudando os outros. Que achado. Outra parte de cifra. Vou ver se alguma coisa encaixa.